botão, quer dizer, botão. O Zé tá com uns... tava com 70% no... na 1. Agora tá com 50 mais ou menos. Graças a Deus. Perdi 3 décimas, mas... Zaiden para... O Peter Bonington do Paraguai. Cuidado para não quebrarem asa no box. Ou se lá trancar a roda traseira. É, só faltava isso, né? Faulkner não parou. Faulkner com 30 de RS. Quanto de RS tá aí, né? 40. O Zaiden tá praticamente sem RS. Não importa. Não, ele veio pressão. Daniel tá com 2 avisos também. Foi só ele levar pressão. Pega ele pra fora, dá pra ver. Tá sendo bem, Giovanni. Dive bomb do Giovanni. Pelo que não vou dar nenhuma estrela pro Berrinha, né? É, se fez expulsão boa também. Tá se a Red Bull fazer P1, P2. É, vendo o campeonato foi muito bom as pontuações. Olha lá o pod. Olha lá, ó, o Marcelo tá reclamando aqui, ó. O Marcelo tá reclamando no chat. Vamos ver o que ele tá falando aqui. Vamos ver, vai. Informação de bastidor. Oi, aceita colocar isso no vídeo dele? Eu aceito. Me desculpe, mas... Tá... Ah, não vai ter verificação, né? Que... Tem. Ah. Pra mim. Me não, desculpe. Mas tá faltando muito critério na liga. Hoje me despeço, boa sorte a todos. Caralho, como assim critério? Tá falando em relação a quê? Sei lá, só tá escrito aqui, ó.
É, faz sentido, eu sei do que ele tá falando.